Uma coisa que os homens devem saber que nunca devem falar sobre suas mulheres é sobre a aparência delas. Nunca fale da aparência dela. Nunca fale, ah, você tá... Não gostei desse vestido, dessa roupa, você tá assim, você tá assim. Não fale isso, porque é o lado fraco da mulher, é a aparência dela. E às vezes o homem, ele fala porque ele pensa assim, que tá ajudando, né? E amigas, né, quando nós temos amigas que falam, que não falam isso. Nossas amigas, elas não vão falar isso. Se tem uma amiga que fala mal da gente, a gente não é amiga, a gente não fica com ela. A amiga é assim, você tá magra, você ficou tão magra com essa roupa, você tá ótima, gostei, você tá linda. Isso é amiga da mulher. Então, você imagina, ela não vai aceitar o homem sendo sincero com ela, né? Falando, olha, tá horrível, você tá um balão, não vai ficar legal. Não fale isso.